Maria, prazer a gente poder falar um pouquinho sobre esse tema, que é um desafio para todos nós. Sempre se debate quando fala de gestão do tempo, não é verdade? E eu queria que nós procurem trazer aqui algum conteúdo que possa nos provocar, de fato, uma reflexão verdadeira sobre como nós podemos fazer melhor uso do tempo, né? O tempo que nós sabemos muito bem, é um recurso extremamente precioso, né? É provavelmente aquilo que há de mais democrático no mundo, não é verdade? Na verdade, esse é um recurso que todos nós temos igual. Ninguém tem mais do que o outro, não é verdade? Ninguém tem mais do que o outro, ou seja, é um bem precioso que temos e que nós temos que administrar da melhor maneira possível. Todos nós, indistintamente, temos exatamente o mesmo recurso. Nós temos 24 horas por dia, nós temos 1.440 minutos ou 86.400 segundos para administrar, né? Não importa quem seja, pode ser rei, pode ser plebeu, pode ser um executivo, pode ser um operário, a dona de casa, não é verdade? Pobres, ricos, o tempo é exatamente o mesmo para todos. O ponteiro do relógio, ele segue o tic-tac dele ritmado, implacável, né? Segundo após segundo, e nada do que a gente fizer vai alterar essa realidade. Nada. Nada. A gente pode, né? nem se pedir ao Senhor, a gente fala, Senhor, estica um pouco mais. Me dá umas 2 horas a mais, eu preciso fazer coisa ainda, não é verdade? Não tem jeito. Ele é implacável. E é o recurso que nós temos, e por isso nós temos que realmente pedir ao Senhor, o Senhor nos dá sabedoria. Eu preciso usar esse recurso de maneira sábia, né? Amém? De maneira sábia. É um recurso democrático, igual para todo mundo. Qual a diferença, então, entre aqueles que conseguem realizar mais do que os outros? E, de fato, isso acontece, né? Por que alguns são mais produtivos do que os outros? Por que há tantas pessoas que ainda insistem em justificar a sua improdutividade e frustração dizendo a mesma frase que a gente ouve tanto? Não tenho tempo. Não é verdade? Ah, eu não consigo, eu não tenho tempo. E isso parece que vira um mantra, né, que nos tolhe, que nos segura, que nos anestesia, né? E muitas vezes... Na verdade, nós precisamos repensar como nós fazemos uso desse recurso. Porque o tempo, ele existe, é o mesmo, e há tempo para todas as coisas, assim diz a palavra, né? Então vamos assistir um videozinho aqui, que fala um pouquinho sobre isso. O visitante viu à distância o morador deitado em uma rede debaixo das frondosas mangueiras. Quando bateu para chamar sua atenção, o homem simplesmente respondeu que estava ocupado e não podia atender. O visitante ficou indignado por instantes, mas entendeu. O homem estava ocupado com o seu descanso. E você? Será que é daquelas pessoas que vivem correndo sem tempo para nada? Parabéns. Eu gosto de lidar com pessoas bem ocupadas. Gosto de delegar algum trabalho a essas pessoas, pois sei que farão melhor e mais rápido. Mas tem uma palavra de cautela. Há uma enorme diferença entre ser uma pessoa ocupada e não ter tempo para nada, além do objeto da sua correria. Quantas vezes por dia ou por semana você usa a expressão "não tenho tempo"? Sabia que essas três palavras podem ser a linha divisória entre o sucesso e o fracasso? Sim, a pessoa de sucesso sempre tem tempo. Todos têm 24 horas por dia. Você também. Todos têm 720 horas por mês. Você também. Então precisa ter tempo para todas as coisas necessárias. Pode ter certeza que os bem-sucedidos na vida são aqueles que sempre têm tempo. A diferença entre estes e os que nunca têm tempo é que sabem administrar bem o tempo. Como é que você programa sua vida? Tem uma lista de prioridades? Tem uma agenda para cumprir? Não. Então você não tem tempo mesmo. Não deve ter tempo nem para ganhar dinheiro. Não deve ter tempo nem para ser feliz.
Consegue ver aí o paradoxo? Tudo você faz para ter uma vida melhor, para ser feliz. Então aprenda a usar bem o tempo. Pare de correr de um lado para o outro feito doido. Quem precisa o barco rodar pode se perder nas correntezas da vida. Você precisa de autonomia, precisa de um programa de vida. O tempo não espera e não volta. Faça agora, mas faça com atenção as prioridades. Aliste as prioridades. E não se esqueça de colocar nessa programação um tempo para ficar bem ocupado. Insistir naquela rede de baixo, naquelas árvores frondosas. É isso mesmo. Se você faz tudo para ser feliz, precisa tomar cuidado. Pode gastar tanto tempo correndo feito doido atrás da felicidade que pode acabar não tendo tempo para ser feliz. Tempo você tem. Precisa agora de uma boa programação para usar bem o tempo que tem. Porque a grande linha divisória entre o sucesso e o fracasso pode se expressar em três palavras. Não tenho tempo. É verdade? Nós temos que aprender a nos livrar dessas três palavras que nos aprisionam muitas vezes. Nos aprisionam. E a gente acredita nisso. Não tenho tempo. E se anestesia muitas vezes sem ter, de fato, a determinação necessária para fazer diferente em relação a isso. Então, que reflexões, de fato, a gente precisa, né, sobre isso? Vamos lá, o que é ser produtivo para você? O que é ser produtivo? Quem fala? Uma produção que se baseia em quantidade, uma produção que se baseia em qualidade. Então, tudo aquilo que a gente planeja e alcança o resultado, isso aí que é uma produção. A quantidade de coisas que você faz também com qualidade. Isso, você planejou e resultou. Isso é ser produtivo. Ok, cumpriu o que você consegue planejar. Do quanto ou como você fez, cumprimento de meta. Ok. Cumpriu o que você consegue planejar. O que mais? É, pior produtivo é o fazer. Você é produtivo? Então você faz. Agora ele colocou dois porém muito interessantes, que é a qualidade e a quantidade. É verdade. E assim a gente fica nas dúvidas, né? Ou tem várias maneiras de pensar o que é ser produtivo. Será que ser produtivo é fazer as coisas rapidamente? Será que é isso? Você só sabe ser produtivo e só no tempo, né? É. Sim, mas tem gente que vive numa correria gigante e chega no final do dia frustrado. Tem, é claro. Agora, o que nos faz ser produtivo? Vamos lá, André. O que está em moda hoje em dia é a gourmetização de tudo. E tudo que é gourmet costuma ser feito à mão. Como, por exemplo, mais lento. É um processo mais lento. É produtivo, agrada os clientes, mas leva mais tempo. Também. Ou seja, coisa mais artesanal, né? Mais bem trabalhada, né? Exatamente, o tempo que você considera adequado. Se a gente pega, a gente não pode deixar assim, você tem que planejar, de planejamento. Isso. A quantidade, que é a qualidade. Dentro da qualidade, que se espera a quantidade de tempo que você gasta. E um tempo estimado um pouquinho antes. Ou seja, um tempo estimado também não é largo. A gente tem que pensar que nesse tempo haverá imprevisto. Exatamente. Uma massa pode ficar ruim, estou falando pegando gancho de gourmet, né? Então. A gente tem que pensar nos desafios que nós temos. Exatamente, planejar. É isso aí. Então, outras palavras importantíssimas aqui. Né? Vamos falar muito de planejamento. Vamos falar também, importante que você falou, em relação a, dentro do meu planejamento, eu também tenho que ter um espaço para imprevisto, porque eles acontecem. Se eu fizer um planejamento que eu tenho agenda cheia, do início ao fim, sem espaço, sem nenhuma flexibilidade, isso vai nos frustrar também, então isso também conta. Então, fazer as coisas rapidamente, já percebi que não é isso que a gente entendeu, mas será que ser produtivo também está ligado, então, a fazer as coisas importantes? Talvez eu não faça tantas coisas, mas o fato de fazer aquilo que, de fato, eu coloquei como importante e conseguir realizar, isso traz um senso de ser produtivo, né? Poxa, eu consegui
dentro daquilo que eu planejei, do que eu entendi que era importante para mim, eu conseguir organizar meu tempo e entregar aquilo ali. Isso traz um senso de realização. Realização. Às vezes a gente corre, chega no final do dia frustrado, sabe por quê? Porque nós corremos em cima de um monte de coisa que é menos importante, ou que apareceu, que eu dei espaço, que eu coloquei dentro da minha prioridade, quer dizer, eu troquei a prioridade, isso é horrível. Chegar no final do dia e falar assim, nossa, eu tinha planejado fazer isso, eu fiz nem 50%. Aí bate aquele, às vezes aquele desespero, né? Porque você chegou cansado, enfadado e não se sentiu realizado. Então, esse conceito da gente pensar, poxa, como que eu posso me sentir produtivo? Está muito ligado, né, àquilo que é importante. Como é que a gente gasta o nosso tempo, né? Interrupções, várias, diversas, né? E quando a gente faz um planejamento muito justo, e não sei se vocês têm aquele sentimento que quando alguém liga, é aquela ligação de que é uma pessoa importante, que está precisando da sua ajuda, e você está com a sua cabeça pensando no horário que você planejou para entregar determinada coisa, e aquilo ali quase que te arrebenta, assim, porque você sabe que também é importante, né? Então, interrupções, elas existem. Eu também tenho que ter espaço para elas, sim, mas eu tenho que administrar as interrupções. Nem sempre eu posso dar espaço a elas, né? Distrações, meu Deus, essa é uma das principais armadilhas que nós temos, principalmente nos nossos dias, de tanta tecnologia, de tantas atrações. Tem muita coisa para distrair a gente. São roubadores de tempo. Nós precisamos ter isso assim, muito claro, porque nós temos que ter os nossos escudos, temos que ter a nossa condição, os nossos gatilhos mentais para bloquear um pouco as distrações que nos roubam. Estresse. O estresse é consequência, muitas vezes, justamente de não saber administrar bem o tempo, ou de não conseguir fazer o planejamento adequado, ou de você se deixar ser roubado por tantas interrupções e tantas distrações. E aí o tempo te aperta, né? Aquilo que você quer entregar, você não está conseguindo, e isso tende a trazer o quê? O estresse. E o estresse nos tira muitas vezes, né? Porque a paz tenta nos tirar, é claro que nós temos que, a nossa paz ela está no Senhor, e nós temos que colocar tudo sempre na dependência de Deus, mas se nós deixarmos, isso, a pressão que isso vai trazer gera muito estresse. O cansaço, ele é resultado do esforço concentrado. O estresse é resultado do esforço sem sentido. Do esforço que é aplicado em várias direções, sem foco. Exatamente. Sem que seja, você considera que aquilo ali está agregando, que aquilo ali é importante, né? Porque quando você está numa correria, mas em algo que você acredita que é importante, que vai te trazer realização, isso não traz estresse, tende a trazer muito mais a realização. Talvez o estresse da correria, mas esse estresse, você tem toda a razão, né? Aquela correria que não é produtiva, ou não faz sentido, não está me levando para um dos meus objetivos, né? Eu estou gastando tempo com aquilo que possivelmente não é agregador, né? Excesso de atividades, que também vamos dizer assim, bate a nossa porta o tempo todo, né? Nós temos muitas propostas para a gente durante o nosso dia, durante o nosso tempo, muitas propostas. Eu tenho que saber que tem limite, eu não posso absorver tudo, né? Eu tenho que saber e tenho que entender o que eu posso de fato absorver, porque se eu absorver tudo que me propõe, eu possivelmente não vou conseguir administrar, e isso vai me trazer o quê? Frustração, cansaço, né? Estresse. Então, o excesso de atividades é outra armadilha que nós temos muito grande. Então, isso aqui, gente, é o nosso dia. Interrupção, distração, excesso de atividades, estresse, que nós temos que entender que, claro, nós não podemos nos livrar delas, mas podemos ter a sabedoria, o discernimento para administrá-los, né, com sabedoria do Senhor. Né? Para que isso não atrapalhe, não nos roube aquilo que de fato é importante.
importante dentro das prioridades do quê? Dentro das prioridades que Deus tem para nós. Não é verdade? O tempo é o recurso que Deus nos deu. E tem que ser tudo para Ele. Né? Eu não posso ter tempo para uma série de coisas de trabalho, não ter tempo, por exemplo, para os meus filhos, para minha esposa. Não faz sentido. Que escala de valores é essa? Então Deus precisa mexer primeiro na nossa escala de valores, para depois a gente saber como nós vamos gastar o nosso tempo. Né? Olha que paradoxo contemporâneo que a gente tem. Né? O que, que pode nos ajudar e tornar mais fácil a nossa produtividade, gente? A tecnologia pode ajudar muito a nossa produtividade. A comunicação instantânea que hoje nós temos, online, no mundo inteiro, não é verdade? A gente se fala assim, ó, só aperta o botãozinho e fala e fala e fala e a pessoa já ouve do outro lado, não é verdade? Hoje os recursos são impressionantes. O acesso à informação através da internet, através dos aplicativos, através do nosso computador de bordo, né? O nosso smartphone, não é verdade? Isso tudo são recursos que tornam muito mais fácil, né? Ou podem tornar muito mais fácil a nossa produtividade. Mas olha que interessante, o que também pode tornar mais difícil? As mesmas coisas. Que paradoxo! Ao mesmo tempo que a tecnologia pode me ajudar muito, também pode me atrapalhar. O acesso à informação também pode me prejudicar, se eu não souber administrar isso, se eu não tiver a sabedoria de usar esses recursos. Né? O mesmo smartphone que me traz velocidade, me prende. Me prende. Né? Me rouba o meu tempo. Então nós vivemos também com esse paradoxo, né? De ter excelentes recursos, mas que se não bem utilizados, podem ser grandes inimigos, ao invés de ser nossos aliados. Nós temos que ter essa consciência. Né? Senão a gente fala assim, não, eu preciso ter 3G, eu preciso ter internet, não é isso? Cadê a senha do Wi-Fi? Onde que você está? Né? Porque eu tenho que estar plugado, eu tenho que estar conectado. Ok, isso pode ajudar muito, mas ao mesmo tempo pode nos atrapalhar muito também. Bom, armadilhas para a produtividade. Né? Algumas, vamos falando, vamos repetindo alguma coisa. Uma delas, sem dúvida, é o volume. É o volume de atividades, é assumir coisa demais. Né? Muitas vezes, sem ter aquela calma, mas aquela sensatez, né? Aquela sensatez de, diante de uma proposta de muitas coisas, eu refleti e falo assim, poxa, o que, que eu posso de fato absorver? O que, que eu posso, de fato, trazer para a minha agenda, né, que é importante? O que está conectado com os meus objetivos? A gente vai falar muito sobre isso aqui. Então, quando a gente não tem essa sensatez, e isso é muito comum para as pessoas que são muito solícitas, né, aquelas pessoas que gostam de também, são muito abertas para ajudar as pessoas, e nós, como discípulos, né, nós temos muito disso, nós somos chamados a servir, nós sabemos disso. Somos chamados a servir. Então, às vezes, aquela dificuldade de dizer não, né? Porque vem aqui, ah, eu vou ajudar, o irmão está precisando, o fulano está precisando, o parente, o vizinho, ok? E tudo isso é importante também, mas quando eu não tenho, né, aquela sensatez de administrar, de saber o quanto cabe, de fato, nas minhas horas que restam, afinal de contas, dentro das 24 horas, não são todas elas disponíveis, né? Eu tenho que tirar primeiro as horas que eu tenho para dormir. Não temos ninguém, nenhum zumbi aqui que consegue, né, ficar 24 horas acordado. Ok, tem pessoas que conseguem dormir 5 horas e acordarem cheio de energia. Eu não sou um deles, eu não consigo. Né? Eu geralmente preciso de pelo menos 7. Né? Então, tirando as horas que eu tenho para dormir, está aí o restante das horas. O que, que eu vou fazer com elas? Ok, eu tenho que ter hora de trabalho, eu tenho que ter hora... Tem que ter meu tempo com Deus, eu tenho que ter meu tempo com a família, eu tenho que ter o tempo com os irmãos, eu tenho que ter tempo, né, para evangelizar, eu tenho que ter tempo para fazer aquilo, né, visita. Gente, para coisas para fazer, não faltam. Agora, se eu absorver, né, e trouxer para mim um volume de atividades que seja inadministrável, isso, sem dúvida, esse excesso, esse volume de atividades vai trazer estresse e é uma grande armadilha para a produtividade, porque a gente acaba tentando fazer de tudo
e o resultado é pouca entrega. Muita iniciativa e pouquíssima acabativa, né? E a acabativa é terrível porque traz frustração. Quebradas. É só um gancho, porque tem gente que não prioriza isso, né? Isso tem que ser uma prioridade. Amém. Eu também acredito nisso. Você precisa entrar no sono profundo, né? Você precisa entrar naquele estado que você realmente descansa, né? O sono REM, exatamente, o sono REM. Eu já sofri muito com isso, porque eu tenho apneia do sono, e eu não conseguia entrar no sono REM, dormia às vezes 8 horas e acordava estafado, porque não conseguia descansar. Graças a Deus, resolvi isso. Hoje eu consigo dormir e sonhar todas as noites, graças a Deus que eu não sonhava. Gente, isso faz muita, muita, muita diferença. Muita diferença, a maneira como você... Porque o cansaço, ele já te consome. Você não processa da mesma maneira, né, que você conseguiria processar descansado. Então, processar o dia, planejar bem, ter foco, ser mais objetivo, né? Porque tem muitas coisas também que a gente tem que combater, né? Para quê? Para a gente poder, vamos dizer assim, aproveitar bem o tempo que você planeja. Bom, eu vou ter uma reunião. Essa reunião, quanto tempo eu pretendo ter nessa reunião? Isso é importante. Eu preciso planejar até a reunião que eu vou fazer, né? Tudo bem, as nossas reuniões, quando nós falamos no âmbito espiritual, nem sempre elas seguem o nosso planejamento, né? Até porque nós cremos em todo o mover de Deus. Mas nós temos que ter um planejamento, não é verdade? Porque isso faz parte de como administrar bem o nosso tempo. Cérebro é programado para distração. Gente, essa é uma também, os estudiosos sempre trazem isso com muita clareza. Nós temos uma parte do nosso cérebro que é programada para distração. Então, eu já tenho que, naturalmente, criar mecanismos, né, para combater ou para minimizar essa programação. Essa programação. Aqui, ó, distração, o mal do século XXI, né, saiu nessa revista Impacto. Porque a nossa cabeça pensa, eu particularmente confesso que eu tenho uma facilidade, né, para parecer uma coisa interessante eu desviar o meu olho. Né? Ou seja, o meu foco é um esforço que eu tenho. É uma disciplina de que quando eu começo uma determinada atividade, eu tenho que falar assim, eu não vou, por exemplo, eu não vou ver as mensagens do WhatsApp que chegar agora. Não vou, porque se eu começar a ver, eu vou me interessar e ver todas. Né? É claro que eu sei que eu não posso fazer isso. Eu sei que eu tenho que destinar tempo para ver tudo e, inclusive, escolher as mensagens que eu vou ver, porque tem grupos que eu só aperto o grupo e volto para fora, porque eu nem enxergo tudo que está lá, porque eu sei que, possivelmente, aquilo ali não é tão importante. Ou dou uma passada muito rápida para ver se tem alguma coisa que me chama a atenção. Passo reto. Então, assim, o nosso cérebro é programado para distração, nós temos uma predisposição, né, para perder o foco com uma certa facilidade. É uma armadilha muito terrível, porque quando eu programei um tempo, determinado tempo, para desenvolver uma determinada tarefa, né, eu preciso ter um foco e uma disciplina para cumprir aquele tempo. E porque se eu conseguir fazer isso, eu vou ter um grau de satisfação e de realização muito grande, que vai, inclusive, me dar mais energia, né, no sentido de disposição, né, para fazer as próximas atividades. Né? E, sem dúvida, aquele que consegue planejar e cumprir o máximo possível, a gente dificilmente vai cumprir 100%. Claro, se você encher a sua agenda com um volume de atividades que consome todos os seus, por exemplo, um dia de trabalho, né, suas 8 horas do dia, achando que você não vai ter ligação, que você não vai ter uma, né, uma reuniãozinha de última hora, né, no ambiente de trabalho é assim. Quando eu fazia minha agenda para o dia, eu fazia um planejamento para ocupar de 70% a 80% das minhas 8 horas.
porque eu sabia que de 15% a 20% não tem jeito, eu vou ter imprevistos. Então, para mim não sofrer, né, eu tenho que saber que eu tenho que administrar isso. Né? Agora, se o imprevisto passou de 15% a 20%, eu já me incomodava. Por quê? Porque eu não vou conseguir cumprir a minha agenda. A minha agenda. E isso, no ambiente das empresas, isso é muito comum. Alguém chegar de última hora, ah, deixa eu entrar na sua sala, posso... Aquela do rapidinho, gente, a história do rapidinho é terrível, né? Ai, você tem uns 15 minutos, é rapidinho esse assunto. E o rapidinho toma 40, 45, e às vezes aquilo ali vai te agonizando, né? Então, assim, eu tenho que saber que eu também preciso ter o espaço e administrar as minhas interrupções. Agora, eu estou falando da questão da distração, e hoje nós temos muitos, muitos distratores. Nós temos muitas oportunidades de coisas para nos atrair e tirar o nosso foco. Então, quando a gente fala em administração do tempo, a gente fala de planejamento, disciplina e foco. Sem planejamento, disciplina e foco, você possivelmente não vai ser bem-sucedido ou ter a sensação de realização que você precisa, né, de que você conseguiu ser produtivo. Né? Aqui eu vou trazer um conceito, tem vários conceitos, né, sobre gestão do tempo, esse aqui é um deles, bem interessante também, que é a tríade do tempo. Vocês já ouviram falar da tríade do tempo? Não, tem até um livro com esse título, A Tríade do Tempo, né, que é um livro que fala sobre a administração do tempo. O conceito que a tríade do tempo traz é o seguinte, que nós temos na nossa vida, ou o nosso tempo, nós dividimos ele em três pilares. Né? O pilar das coisas importantes, o pilar das coisas urgentes e o pilar das coisas circunstanciais. Né? Então, eu vou falar, vou mostrar agora só um videozinho rápido sobre o que, que fala sobre isso. Né? E aí, a tríade das pessoas pode variar de diversas maneiras. Essa bola, ela pode ser muito variável, inclusive a minha mesmo. Num determinado momento, eu posso fazer a minha medição da minha tríade e posso achar isso aqui, ó. De repente, eu ter 70% do meu tempo consumido com as coisas urgentes. A bolinha da importância, lá, esmirradinha, né? E o circunstancial, né, que é justamente, está muito ligado aos distratores, aquilo que aparece, aquilo que eu não planejei, né, ou aquilo que não faz muito sentido, não agrega muito, né, entra também de uma maneira muito grande na minha tríade. Né. Bom, vamos dar uma olhadinha sobre esses conceitos, do que eles tratam.
prazer para a gente poder falar um pouquinho sobre esse tema, que é um desafio para todos nós. Sempre se debate quando fala de gestão do tempo, não é verdade? E eu acredito que nós procurei trazer aqui algum conteúdo que possa nos provocar, de fato, uma reflexão verdadeira sobre como nós podemos fazer melhor uso do tempo. Né? O tempo que nós sabemos muito bem é um recurso extremamente precioso, né? É provavelmente aquilo que há de mais democrático no mundo, não é verdade? Na verdade, esse é um recurso que todos nós temos igual. Ninguém tem mais do que o outro, não é verdade? Ninguém tem mais do que o outro, ou seja, é um bem precioso que temos e que nós temos que administrar da melhor maneira possível. Todos nós, indistintamente, temos exatamente o mesmo recurso. Nós temos 24 horas por dia, nós temos 1.440 minutos ou 86.400... De que aquilo que não tem como ter coisas importantes e urgentes ao mesmo tempo. Tem muita coisa que vem na urgência e que a gente acha, mas isso é importante, eu preciso fazer, né? Então, ela traz um conceito que nos né, vamos dizer assim, mexe um pouco mais com a gente, né? Ao falar o seguinte, poxa, quer dizer que o urgente é o importante que foi negligenciado? É porque eu não priorizei o importante na hora certa e aí ele virou urgente. E se a gente for refletir, posso dizer que a maioria das vezes é exatamente isso. Não é verdade? Às vezes eu tenho uma... vamos dar um exemplo bem prático, né? Nós que falamos muito sobre disciplina de filhos, não é verdade? Eu estou lá lidando com a crise da pirraça do meu filho, é porque eu não gastei as horas necessárias para corrigi-lo. Eu não dei importância. Aí virou o quê? Urgente. Vou ter que administrar a crise. Não é verdade? E assim você vai ter muitos exemplos. Né? Eu estou vendo que está tendo um probleminha lá em casa, né, que vai me avisando, né, como aconteceu lá em casa, vou me expor aqui, aconteceu lá em casa não faz muito tempo, né, que a Alexandra me avisou, amor, está dando problema, eu estou tentando lembrar o que, que exatamente, eu estava dando problema, alguma coisa lá em casa, na descarga, ela estava dando sinal de que estava tendo um vazamentozinho, né, e eu não tive tempo, eu ia viajar na semana seguinte, eu falei, amor, eu não vou conseguir ver isso, mas isso aí vai dar para segurar, né, e estava indo muito bem. O importante que eu não destinei tempo virou o quê? Urgente na minha semana de viagem, coitada, eu sobrecarreguei ela, porque ela pegou o banheiro todo molhado, né, teve que chamar gente para consertar e tal, e aí eu me senti mal porque eu não conseguir priorizar algo que era importante para a nossa casa, né? Então, o importante negligenciado, ele vira urgência. Se eu não priorizo me alimentar, por exemplo, da palavra, se eu não priorizo me alimentar de Deus, o que vai acontecer? Eu posso depois ter uma crise de frieza espiritual e aí vira super urgente. Né? Já vem, aí a gente alerta aquele monte de gente, né? E vem discipulador, vem pastor, todo mundo para ajudar. Por quê? Porque o discípulo que não se alimenta, possivelmente, ele vai dar trabalho também. Né? Então, são exemplos que a gente tem que colocar, porque isso tem que mexer com a gente. Por que, que eu encho a minha agenda de coisa e deixo espaço para um monte de urgência e não consigo colocar na minha agenda o que é importante, o que vai trazer resultado, o que vai me dar realização, o que vai me dar o senso de ser produtivo? O que vai me dar o senso de ter, assim, cumprir a minha missão corretamente. Eu dei tempo, eu coloquei espaço, eu planejei tempo para aquilo que está ligado aos meus objetivos, aos objetivos que Deus tem para mim. Entendem? Então, assim, se a gente não faz isso, irmãos, o urgente, o circunstancial, simplesmente ocupam o nosso tempo e aquela bolinha vai ficar daquele tamanho. Qual que é a... Como é que está a sua tríade, né? Seria bom fazer um teste. Como é que está a sua tríade? Olha a tríade ideal. Ah, isso aqui é o ideal. Se eu conseguir ter 70% do meu tempo gasto em coisas importantes, isso aqui já é motivo de muita realização.
Porque não adianta eu ignorar que não vai ter urgente, vai ter. A vida vai nos impor as urgências, mas elas têm que ser o mínimo possível, porque se eu foco mais no importante, eu vou reduzir a urgência. Eu vou reduzir a urgência. E também, né, controlar muito o meu circunstancial, né? Muito circunstancial, que é o tempo que muitas vezes gasto à toa, o tempo gasto com coisas que não vão agregar em nada, né? Então, eu não estou falando aqui, por exemplo, de lazer, de descanso. Lazer e descanso é importante. E também tem que estar na minha agenda. Eu também tenho que ter tempo, por exemplo, para assistir um filme com os meus filhos, porque eles gostam de fazer isso comigo. Isso nos aproxima, isso nos, né, valor. Isso é importante, isso não é circunstancial, né? Mas o circunstancial, você sabe o que é. O zap-zap, os sites que eu entro e começo e olha isso, e olha aquilo, daqui a pouco eu estou vendo coisa que não precisa olhar, né? Ih. Gente, impressionante, né? Eu fico vendo ali. Exatamente, fica passando, e aquilo ali passa o tempo, aquilo ali não é importante, né? Então, eu por exemplo, eu uso o Facebook, mas eu uso, confesso para os irmãos, é para saber quem faz aniversário, viu? Por isso que eu não deixo de dar parabéns para ninguém. Olha, é raro eu parar para ficar olhando, porque isso, para mim, é um consumidor de tempo. Isso eu não consigo me permitir também ficar horas ali. Não dá, não dá. Tem coisas mais importantes. E eu quero realmente ter essa sensação de que eu estou empregando o meu tempo da melhor maneira possível. Amém? Olha, glória a Deus, porque nós temos que, diante de Deus, ter essa coragem, sabe? E essa determinação. Mas se aquilo ali realmente é um distrator, e como o teu cérebro é programado também para distrair, às vezes, olha, não tem nada para fazer, vou lá apertar o Fzinho do Facebook, né? Porque eu sei que eu vou ter alguma coisa para fazer. Espera aí, irmão. É. Então, tira o Facebook, isso mesmo, tira o Facebook. Eu tenho. Mais do que o Instagram? Mais do que o Instagram. Não, disseram que o Snapchat é um pouco mais ainda. Menos usado, é verdade. Consome muito rápido, é verdade. Muitos dados, sim. Sem dúvida. É verdade. Exatamente, é. Eu trabalho durante o dia meu WhatsApp web no computador, porque ele fica minimizado ali, e de vez em quando eu preciso, até porque no meu trabalho eu também uso o WhatsApp para, né, conversar com muitas pessoas, então ele facilita muito, mas é uma maneira de você criar também uma disciplina, né? É uma disciplina. Realmente, tirar o celular da mão é melhor. Exato, não, é impressionante. Ele já tem uma tecnologia, um algoritmo ali, não é verdade? Não? Mais tempo, exatamente. Ou seja, o roubador de tempo não falta. Não falta. Então, irmãos, se nós entendemos que nós somos mordomos dos recursos que Deus nos deu, nós vamos ser levados, nós vamos ser roubados. Irmãos, nós temos sido chamados a ser mordomos, sábios, fiéis, amém? É um recurso, é um tempo precioso, o tempo de Deus. É um recurso que Deus nos dá para ser bem aproveitado. E tem muita coisa importante para fazer. Nós vamos ser levados a pensar mais nisso aqui durante esse tempo, amém? Bom, a vida é um ciclo, não é verdade?
é um ciclo que tem início, tem fim, apesar da vida aqui na Terra. Né? Claro que nós sabemos que a nossa vida ela é eterna, graças a Deus, né? E que a eternidade venha. Que a eternidade venha. Mas nós estamos aqui com um propósito. Nós temos que ter uma vida com propósito. Ela tem que ser bem aproveitada, irmãos, e nós sabemos que passa muito rápido. Né? Eu me lembro quando eu era criança e eu olhava as pessoas com 30 anos e pensei, nossa, mas essa pessoa é muito velha. Né? Eu me lembro que eu olhava assim e achava que era demais. Né? Não sei se vocês sentiam essa sensação também, porque a infância demora demais a passar. Né? Você quer chegar na adolescência e então, tal, depois você passa dos 20, pronto, aí você quer segurar o tempo. Né? E eu já passei dos 30, dos 40, não demora muito, estou chegando nos 50, e tô, não é possível. A vida passa assim, ó. Ela é muito rápida. E eu pensei, meu Deus do céu, e todos os planos, tudo que eu queria fazer, todos os legados que eu queria deixar, né, todas as vidas que eu quero abençoar, todas as coisas que eu quero fazer para o reino, enfim, pessoal, família, e o tempo está passando, assim, não, eu quero passar dia após dia, ano após ano, e falar assim, olha, aquilo que eu planejei, eu entreguei, né, eu alcancei, né, eu quero ter esse senso de realização para a glória do Senhor, porque eu quero ser útil. Né, o tempo é um recurso, se você usa mal o tempo, é igual aquele servo inútil que pegou aquele recurso e enterrou na terra. O Senhor veio e falou assim, cadê? Não, eu quero que o Senhor venha e veja que eu multipliquei o meu recurso. Amém? Que eu multipliquei o meu recurso, eu fiz ele o melhor possível. Eu me empenhei para ter esse recurso aplicado da melhor maneira possível. E isso requer determinação, requer força, sim, requer assim, revelação, requer tudo isso. Amém? Agora, essa é a vida. O que nós estamos fazendo? Né? Muitas vezes a consciência da morte nos desperta o sentido da vida. Tem muita gente que quando ela pensa que o tempo está passando, que ela pode estar chegando aos pés da morte, ou que a morte pode vir a qualquer hora, isso muitas vezes faz a pessoa refletir. O que eu estou fazendo do meu tempo? Né? Esse videozinho, vários conhecem, ele é muito rapidinho, fala exatamente sobre isso. Mamãe, sabia que um dia vai crescer e tudo vai ficar diferente? Porque por mais que a gente não perceba, às vezes, se recusa a acreditar, o tempo voa. E com ele, mais do que a minha imagem, o risco é deixar de lado minhas ideias, meus sonhos, minhas vontades, minha essência. Esquecer quem eu sou. E você nem percebe. Você já pensou nisso? O problema é que a vida passa diante dos nossos olhos e a gente nem percebe. E depois, tarde demais, vai querer saber o que fez de bom, sem ter tempo de recuperar. Enquanto dá tempo, faça a sua vida valer a pena, antes que seja tarde. Yes! Um recado curto e rápido, não é isso? Grosso! Esse é o recado. A vida passa nos nossos olhos, né? E se a gente não entender que esse tempo, que esse recurso é um recurso do Senhor, tem que ser bem gerido, tem que ser bem entregue para o nosso Senhor, não é verdade? Nós vamos chegar lá na frente e falar assim, o que eu fiz? Valeu a pena? Valeu a pena? Toda a minha correria? Valeu a pena? Todo o meu consumo? Todo o meu estresse? Irmãos, esse alerta é de Deus para nós. É de Deus para nós. Porque o tempo é o que nós temos para, de fato, entregar tudo que temos de melhor, né, para o Senhor e para que o Senhor use a nossa vida. Amém? Então, nós temos que ter essa consciência. Que vida nós queremos ter? Que vida nós queremos ter? O que é uma vida sem propósito? Qual a sensação? De improdutividade, cansaço, frustração, a vida passou rápido. Só estou riscando o calendário, né? Passo o tempo riscando o calendário. E sem ter nenhum senso, né? Irmãos, isso é uma vida sem propósito. Então nós estamos falando aqui de que nós precisamos de ter uma vida com propósito. Nós temos que ter objetivos claros. Nós temos que determinar aonde nós queremos chegar e que vida nós queremos ter. Uma vida com propósito, a sensação é exatamente o oposto. Né? É a sensação da produtividade, da realização, de deixar uma marca, de deixar um legado, de ter uma existência significativa. Né? Uma existência que, poxa, vale a pena.
tem um significado. Eu estou aqui, Deus me deu um propósito, Deus me deu uma missão, e eu estou administrando da melhor maneira possível, né, para que eu possa, apesar de ser um servo inútil, esse título não vai ser tirado de nós, né, mas é um servo inútil que foi um bom mordomo, amém? Um bom mordomo. Então, nós estamos falando de ter uma vida com propósito. Isso, quando isso, essa revelação cai em nós, muda a maneira da gente lidar com a administração do nosso tempo, muda a maneira de lidar como a gente prioriza o que a gente faz, quando nós entendemos que nós estamos aqui com uma missão. Nós temos que ter claro qual é a nossa missão. Qual é a nossa missão? O que que Deus me chamou para fazer? O que que é importante? Porque quando eu entendo isso, eu possivelmente vou conseguir trazer para a minha agenda o que é coerente com a minha missão. Não é verdade? Se eu não tenho a minha missão clara, os meus objetivos claros, né, o que que Deus quer que eu cumpra, né, eu vou ser levado pelo ciclo da vida. Mas se eu tenho claro, eu vou sim, com determinação, trazer para a minha agenda aquilo que é importante. O tempo é um bem precioso dado por Deus. Eclesiastes 3 nos fala isso, né? Tudo tem o seu tempo determinado, e há tempo para todo o propósito debaixo do céu. Amém, irmãos? Há tempo para todo o propósito. Não existe essa de que não tem tempo. A palavra está dizendo que há tempo sim. Amém? Tem tempo sim. E nós vamos entender isso e vamos administrar da melhor maneira possível. Há um tempo para todo propósito e para toda obra. Para toda obra. É isso que diz a palavra de Deus. Amém? E nós cremos porque a palavra de Deus, ela é verdadeira. Ela é a verdade. O diabo quer nos enganar. E ele lança para nós o quê? Você não tem tempo. Você não tem tempo. Você não tem tempo. E aí você vai só se minguando. Não, negativo. Negativo. Nós cremos que o Senhor vai nos dar sabedoria, né? Porque há tempo para todas as coisas. Efésios 5 nos fala o quê? Portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios. Irmãos, olha o alerta de Deus para nós. Sejam sábios. Aleluia. Amém? Sejam sábios. Fazendo o quê? Remindo o tempo, porque os dias são maus. Por isso, não sejais insensatos, mas entendei qual seja a vontade do Senhor. Eu tenho que remir o tempo, trazendo para a minha agenda a vontade do Senhor. Amém? Aquilo que Deus quer para mim. Aquilo que Deus quer para mim. Então, remir o tempo. O que é remir o tempo? Remir o tempo tem o significado de ter poder sobre o nosso tempo, resgatá-lo, usá-lo com sabedoria para as coisas que são verdadeiramente importantes. Amém? O importante tem que vir para a nossa agenda. Tem que vir. Nós temos que ser guerreiros. Guerreiros, literalmente guerreiros, né? Para lutar contra os outros que tentam roubar o que é importante. Quando nós fazemos o importante para a nossa agenda, nós estamos remindo o tempo, né? Estamos fazendo o tempo um bem produtivo, um bem que glorifica o Senhor, né? Que traz a vontade do Senhor para a nossa vida. Amém, irmãos? Aleluia! Bom, eu quero trazer também agora um outro conceito, né? Para a gente também fazer uma boa reflexão, que é o conceito das quatro chaves da produtividade pessoal, né? Essas quatro chaves, então, nós vamos passar por esses quatro passos aqui. Primeiro, escolha o impacto. Segundo, libere tempo. Terceiro, planeje. E quarto, compartilhe. Tá? Então, vamos falar um pouquinho sobre essas quatro chaves, que eu acho que é uma maneira de refletirmos sobre como podemos ser mais produtivos e está bem conectado com a questão do que nós estamos falando, o nosso propósito, né? Então, a primeira reflexão que nós temos que fazer é essa, né? Escolha o impacto, né? O que faz sentido para uma vida com propósito, né? O que faz sentido, né, para que o propósito, haja um propósito claro? O que de fato é esse propósito? Então, essa é a primeira reflexão. Não adianta a gente vir aqui só para mostrar para vocês uma maneira de fazer uma agenda, né? Fazer um planejamento semanal, diário, mensal, enfim, tudo isso é um... Vamos até falar um pouquinho sobre isso, mas
a primeira reflexão não é essa, irmãos. A primeira reflexão é, o que faz sentido? Qual é o propósito de Deus para mim? Né? O que eu tenho que entregar? O que é importante? Essa, irmãos, é a primeira pergunta. Né? Então, nesse exercício aqui, eu quero propor para vocês a gente fazer essa reflexão. Escreva sua missão, liste seus papéis e escreva o impacto que deseja causar em cada um dos papéis. Eu queria pedir ajuda para alguém distribuir para mim esses papéis aqui. Nós vamos fazer esse exercício rapidamente aqui. Vamos? Topam? Vamos lá? Então, primeiro item aí, nós vamos escrever a nossa missão. Escrever a sua missão, o que significa isso? Né? Oi? Em relação à sua vida. Bom, é claro. Então você pode falar a sua missão enquanto sua missão de vida. Por que você está aqui? Né? Por que você está aqui? Qual é a sua missão? O que você quer? O que você quer entregar? Né? Ou chegar lá e falar assim, olha, eu cumpri a minha missão. Cheguei lá no fim da minha vida e falei assim, olha, eu cumpri a minha missão. Né? Vários exemplos. Eu quero servir as pessoas, eu quero ser exemplo e marcar minha geração com a vida de Cristo, eu quero ajudar pessoas a realizar os sonhos, proporcionar uma vida melhor, eu quero de fato poder servir a minha família. Está faltando? Você não recebeu? Só você que está faltando? Poxa vida. É. Mas se precisar também, eu posso pedir aqui a Alexandra para imprimir. Só um pouquinho. André, você pode pedir para ela imprimir mais um só ou dois? Mais alguém? Só pede a Alexandra para imprimir um e trazer aqui, aí você já volta, tá, André? Só pede ela para imprimir e volta, tá? Irmãos, tentem sintetizar a sua missão. Não precisa ser uma frase só, pode ser duas, três, não tem problema. Mas assim, qual é a sua missão? Né? O que Deus tem te falado sobre isso? O que você quer de fato entregar? Você entende que Deus quer que você entregue? O que é importante para a sua vida? Né? Pode escrever a frase. Não. Ninguém vai ter que, não é provinha não, tá? Ninguém vai ter que mostrar aqui. A reflexão é sua. A reflexão é sua. Amém? Vamos lá, vamos escrever a nossa missão. Pelo que eu quero, de fato, ter a sensação de que eu cumpri, né? Hoje está ligado à questão da família, do reino, naturalmente, né? Também em relação ao... Ah, entendi. Tá, então tem que ser no papel aí mesmo, queridos. Não tem que comprimir agora. Mas depois é só pegar na recepção com a Alexandra, tá? Quem tiver faltou ali para pegar também. Bom, sei que alguns estão escrevendo. Na sequência, no quadro de baixo, nós vamos listar quais são os nossos principais papéis. Né? Quais são os meus principais papéis? Eu tenho papel... O que é isso aí? Ah, para imprimir? Não, pode deixar. Eu só tenho uma pessoa que ficou sem. É você, né, querido? Você ficou sem? Eu vi esse que ficou sem? Então é ele que ficou sem. Só falta um. Depois imprime, você pega. Você tem como... Aqui o amor é... Amém. Então vamos lá. Quais são os seus papéis mais importantes? Eu tenho meu papel como pai, como mãe, como discípulo, como discipulador, né? Como profissional, como professor, como líder, né? Como, sei lá, a minha saúde é um dos papéis importantes que eu também preciso cuidar, não é verdade? Como voluntário, como... Enfim, você tem os seus papéis. Quais são os seus principais papéis?
Você vai listar os seus principais papéis. Como líder da minha empresa, como líder da minha equipe, como cooperador no serviço tal, no serviço da música, no serviço lá com as crianças, enfim, nós temos muitos papéis. Escolha os seus papéis mais importantes. Né? Depois que você escolheu os seus papéis, descreva na frente o impacto que você deseja causar naquele papel. É claro, conectado com a tua missão, né? Conectado com a tua missão. Aqui tem alguns exemplos, né? Mas não é pra copiar, não, viu? Faz o seu. Faz o seu. Qual é o impacto que você deseja causar? Como pai, como mãe, como líder, como discipulador, como empresário... Faz essa reflexão. Qual é o impacto que você quer deixar? Qual é o legado, né? Como você quer medir se você de fato exerceu bem esse papel? Joia. Conseguimos fazer uma reflexão? Quer dizer, nós primeiros pensamos qual é a nossa missão, né? Para que, que nós estamos aqui? O que, que Deus quer para mim, né? Qual é a minha missão? Depois nós listamos os nossos principais papéis que temos na nossa vida e qual o impacto que nós queremos deixar, qual é o legado, qual é a marca que nós queremos, né, de fato entregar, né, para o Senhor naqueles diversos papéis que nós temos na nossa vida. Então, esse é o primeiro passo, o primeiro fator lá, dos quatro fatores da produtividade pessoal. Ou seja, qual é o recado aqui, queridos? Não adianta falar em produtividade sem primeiro eu entender qual é o impacto, eu entender qual é o propósito. Nós não estamos falando de vida com propósito? Nós estamos falando de vida com significância? Vida com importância? Então, primeiro eu tenho que entender o que se espera. Né? Onde eu quero chegar? Qual é o meu objetivo? O que, que eu quero entregar? O que, que é importante para mim? Foi o que vocês fizeram, né, nessa primeira etapa de escolher o impacto. Ok? Libere tempo. Ah, esse aqui é o passo talvez mais desafiador agora. Mais desafiador. Libere tempo. Ou seja, nós temos que agora liberar o nosso tempo para quê? Para a gente poder focar e planejar para entregar o que nós definimos como os principais impactos. Amém? Para eu poder cumprir aquilo que eu disse que era importante. Então, vou apresentar aqui esse quadrante. Ele está piscando toda hora aqui. Né? Então, nós estamos falando aqui de quatro quadrantes, né? Um, dois, o três, o quatro, né? Na nossa horizontal, então, aqui em cima, nós estamos falando de coisas importantes e de coisas não importantes. Vocês veem que aqui, por exemplo, já não é no conceito da tríade do tempo, onde importantes e urgentes não se encontram. Né? Nesse conceito aqui, pode haver até alguma coisa que seja urgente, mas que também possa ser importante. Mas é o menor, sem dúvida, tem que ser a exceção. Então, nós temos o quadro do importante, do não importante, e do urgente e do não urgente, ok? As atividades que movem o nosso placar, quando eu digo move o placar, é que movem o nosso senso de produtividade, né? Que eu falo assim, pô, marquei gol, né? Entreguei. O que, que move o placar, queridos? É os quadrantes 1 e 2, tá? Porque é o que está no quadrante dos importantes, né? Então, no quadrante aqui do importante e urgente, o que, que pode estar aqui? Ah, alguma crise, reuniões, que às vezes parece reuniões de última hora,
Não que elas não sejam importantes. Talvez elas poderiam ter sido planejadas antes, poderiam. Mas, às vezes, realmente acontece. Por exemplo, acontece um acidente. Né? Um acidente lá na empresa. Eu não podia planejar o acidente, não é verdade? Mas ele aconteceu. Então, ele é uma urgência que é importante. Né? Talvez, ao analisar o acidente, eu poderia ter, posso avaliar que eu poderia ter investido em ações prévias que não teriam causado acidente. Daí volto no conceito de que quando eu trabalho as coisas importantes, eu posso evitar o urgente. Mas ok, aconteceu o acidente, eu tenho que fazer uma reunião, eu tenho que tratar aquilo ali, é um problema urgente, inadiável, né? É um projeto com data marcada, ok. Então, isso aqui é uma coisa importante, eu não posso deixar de ver. O que, que é o quadrante 2? O importante não urgente é quando a gente se foca o quê? Em coisas preventivas, né? Em fazer a prevenção, em pensar antes alguma coisa, trabalhar na prevenção para que não aconteça um determinado problema. Em questões que envolvam criatividade, né? Ou seja, para mim melhorar alguma coisa, eu preciso gastar tempo criando, né? Pensando, eu tenho que destinar tempo para isso, porque possivelmente algo que eu vou criar vai melhorar muito, né? a minha produtividade ou alguma questão. Então, eu também tenho que destinar tempo aqui na criatividade. Recreação, aprendizado, isso é muito importante. Às vezes, a gente não gasta tempo com aprendizado. Eu tenho que ter tempo para fazer o planejamento. Eu tenho que ter tempo para desenvolver relacionamentos, irmãos. Nós sabemos mais do que nunca que isso requer tempo. Né? E quando nós falamos, principalmente nas questões do reino de Deus, são muito focados em relacionamento. Né? Então, eu querer desenvolver laços íntimos sem relacionamento é impossível. Isso é importante. Identificação de novas oportunidades. Eu tenho que também destinar tempo para isso. Isso é importante. Então, eu estou falando de coisas que são importantes e não são urgentes. Né? O quadrante 3 fala do não importante e urgente. Isso aqui é o terror. Né? Interrupções, telefonemas, relatórios, atividades populares, assuntos estressantes, aquelas coisas que vêm de última hora, né, e nem sempre são importantes. E o não urgente e não importante são detalhes, pequenas tarefas, às vezes uma coisa sem importância, uma correspondência, até atividades agradáveis, né, que aparecem, não são urgentes e também não são importantes, ou seja, tudo aquilo que é muito circunstancial está aqui, o que traz perda de tempo. Então, aqui nos quatro quadrantes, primeiro passo, saber que o que move o nosso placar é o que está no quadrante 1 e 2. Né? Então, as do quadrante 1 são aquelas que aparecem sem a gente querer, né? Naturalmente. Aparecem e a gente sabe que eu tenho que ter um tempo reservado para elas, apesar de não querer tomar o meu tempo aqui. As do quadrante 2, elas não aparecem naturalmente, elas precisam de iniciativa. Elas precisam de planejamento. Elas precisam de determinação. Eu tenho que ter uma iniciativa para fazê-las, entendem? Essas aqui não precisam, isso aqui aparece sem eu querer. Eu não preciso puxar uma crise, não preciso. Agora, as do quadrante 2, elas precisam de iniciativa e são o segredo das pessoas ou dos profissionais mais produtivos, né? Porque elas são trazidas para a agenda dessa pessoa produtiva. Ele traz, porque ele entende que é importante. Se possível, automatize algumas tarefas importantes dos quadrantes 1 e 2. Essa é uma dica muito importante. Se quanto eu puder automatizar aquilo que está no quadrante 1 e 2, eu também vou reduzir o meu tempo, eu tenho até otimizar algumas coisas. Então, por exemplo, a maneira de me planejar. Né? A maneira de me planejar. Tem pessoas que se planejam somente colocando no papel. Às vezes elas gastam mais tempo dessa maneira. Ok. Isso também está valendo. Agora, tem pessoas que conseguem usar de ferramentas tecnológicas para fazer a sua agenda. Né? Então, usar um recurso, por exemplo, um recurso como o Microsoft Outlook, ou como várias outras ferramentas que nós temos, que nos ajudam
né? A você colocar um planejamento, a própria ferramenta te lembrar, né? Traz o teu alerta para te lembrar. Então, se você puder usar de recursos de tecnologia para automatizar algumas coisas, vai te ajudar. Fábio. Esse material pode ser disponibilizado para a gente? Pode. Pode. Se eu não me engano, ele avisou lá que os materiais vão ser disponíveis, é isso? Tá? Vão estar disponíveis. Oi? Eu acredito que sim, eu posso disponibilizar para vocês. Ah, os vídeos que estarão. É, os vídeos, apesar de estar filmando, mas às vezes eu não tenho né, a nitidez, né, para ver. Então, se possível, automatize algumas tarefas importantes e, por favor, em vermelho aqui, fuja das atividades do quadrante 3 e 4, em nome de Jesus. Fujam! Fujam! Amém? Olha para aquilo ali e fala assim, não, isso eu não quero. Não vou deixar isso me roubar. Não vou. Né? Cuidado. Tá? Ou seja, isso tem que ser controlado. Tem que ter também uma ação. Amém, irmãos? Se você não tiver uma ação sobre esses quadrantes, eles vão roubar o seu tempo. Deixa eu te avisar. Eles vão roubar. Então tem que ter uma ação. Eu tenho que fugir. Eu tenho que fazer com que ele tome o menos, né, o menos possível. Né? Lembra lá da tríade? O circunstancial ficou com a bolinha de 10%. Não mais do que isso. Não mais do que isso. Cuidado. Amém? Então, essas são algumas dicas muito importantes, né? Sabendo que, principalmente, o quadrante 2 é o nosso alvo. Amém? É o nosso alvo. Agora, eles precisam de iniciativa. Eles precisam de ter disciplina. Eles precisam de ter determinação. Eu tenho que colocar na minha agenda, custe o que custar. Percebe? É determinação. Eu tenho que ser o mordomo do meu tempo. Amém? O meu tempo é do Senhor. Então, prosseguindo, libere tempo. Quais atividades não essenciais podem deixar de fazer parte da sua rotina? Então, vamos fazer algumas perguntinhas aqui. Vamos refletir. Vamos refletir. Quais atividades não essenciais podem deixar de fazer parte da sua rotina? Pensa nisso. Já vai pensando aí. O que você costuma fazer que não é essencial, mas que você faz recorrentemente? Possivelmente tem que estar na sua lista para liberar tempo, né? Para liberar tempo, você vai ter que abrir mão disso aqui. Você está se concentrando a fazer aquilo que trará impacto aos seus papéis mais importantes? O que você está fazendo está te ajudando a cumprir com aqueles objetivos que você colocou lá no item 1? O seu tempo está sendo investido para entregar o que você colocou nos seus principais papéis? Se não está, querido, você está desperdiçando o seu tempo. Porque você não vai ter o senso de produtividade que você precisa e de entrega. Queridos, diga não ao que não é importante. Nós temos que aprender a dizer não. Quando decidimos fazer algo que não é importante, escolhemos naturalmente deixar de fazer algo que é importante, porque o tempo é o mesmo. Não vai abrir mais janela de tempo no seu relógio para você fazer o que é importante, já que você escolheu gastar o tempo com o que não é importante. É? Faça isso de forma não arrogante, mas buscando esclarecer. Isso aqui principalmente quando você no que tange a lidar com outras pessoas. Ou seja, eu tenho que aprender a dizer não para algumas coisas, né? E nós temos, claro, tem que aprender a dizer não, às vezes, para alguma pessoa de forma carinhosa, né? De forma elegante, né? De forma correta, porque, naturalmente, nós tendemos ao quê? A tentar atender todo mundo. Mas não dá. Não dá. Eu tenho que saber negociar. Querido, eu quero ter essa conversa com você, mas vamos marcar um outro horário? Né? Claro, se aquela conversa é realmente urgente, e isso também acontece. Também acontece, você já deve ter lidado muito com isso, algumas pessoas aqui, certamente, de ter batido alguém na tua porta, ou de ter te ligado, dado aquele telefonema, e você, quando atendeu, percebeu que era ali.
Você tinha que dar atenção, porque era primordial. Não é verdade? Isso também acontece. Então, eu tenho que discernir isso. Agora, se aquilo pode ser tratado em outro momento, e você está com o teu planejamento ali para entregar algo que é importante, negocia, né? Combina, só, olha, eu vou te ligar depois. Espera aí que eu vou te ligar, né? E aí você coloca na tua agenda o horário que dá para você fazer aquilo, né? Então, agora, nós temos que ser os bons mordomos do nosso tempo. Temos que dizer não ao que não é importante. Pergunte-se sempre, eu estou fazendo essa atividade do quadrante 2. Essa nova demanda, glória a Deus, irmãos, essa nova demanda é realmente mais prioritária? Pensa nisso. Você está lá fazendo algo que está no teu planejamento, que é importante, você teve iniciativa, você se planejou, né? Você está fazendo, está estudando, né? O que apareceu agora é realmente mais prioritário? Então faz essa pergunta. De todas as atividades previstas para hoje, quais são as que vão contribuir para que eu cumpra a minha missão e os meus papéis mais importantes? Pensa nisso, faça-se essa pergunta o tempo todo. A outra forma mais rápida e eficaz de se realizar essa atividade, isso também é importante. Nossa, como é comum, às vezes, pegar pessoas que gastam um tempão para fazer algo que ela pode fazer de maneira mais simples. Não é verdade? Eu tenho que pensar também, será que isso aqui que eu preciso fazer, eu consigo fazer mais rápido? Eu consigo usar algum recurso que me ajude? Gente, é impressionante como existem oportunidades de tornar algumas tarefas mais rápidas. É possível. Nós temos que, claro, pensar, lembra, planejar, colocar no meu quadrante 2, eu planejar uma forma de otimizar, gastar tempo naquilo ali, porque depois eu vou ter ganhos. Muitas coisas batem a nossa porta, seja por essa aqui, ou seja, literalmente lá em casa, dizendo ser uma boa oportunidade. E a gente, a tendência nossa é olhar isso com bons olhos, mas nem sempre essa oportunidade é alguma coisa que presta. Só queria salientar isso. Amém. Marquinhos, você falando sobre isso, eu estava lembrando daquele que é o dono do tempo, ele é o nosso modelo. Porque quando eu estava lendo ali aquela segunda frase, Jesus era aquele que focava, ele fazia tudo o que ia ser cumprir com o propósito dele. Cumprir com a missão dele. Ele focava, então ele usava o tempo segundo Deus mesmo. Amém. E até ele descansou. É verdade, também recusou, né? É verdade. É verdade, glória a Deus. Ele gastava o tempo dele na intimidade com o Pai, né? Ele não abria mão de estar orando, tinha foco. É verdade. É verdade. É verdade. É, ele estava lá descansando, né? É verdade, mas tudo tinha um propósito e ele estava conectado com o propósito, né? Acho que também do planejamento, a dependência, né? Amém. Ontem, assim, eu estava realmente com muitas coisas, à noite tinha... E às vezes a gente vai e se joga na coisa que acha que é super, né? E que você falou em ativismo, e entra, mas assim, a dependência, Senhor, eu preciso disso, né? Coloca isso. E quando a gente se coloca mesmo na dependência do Senhor, claro, as coisas vão acontecendo, mas a gente também consegue mais rápido voltar para o curso, né? É verdade. É verdade, amém. Nós não somos espirituais 24 horas, queria eu ser, não. Nós somos seres espirituais, você está ligado sim, claro. Assim, de depender, porque tem horas que a gente não depende. Eu coloco a minha vida, tem horas que às vezes você vai. Você vai no impulso. Uhum. Não sei se acontece com os outros, né? Nós temos que nos policiar mesmo, é verdade. Você vai depender do Senhor. Amém, né? Amém. Porque o tempo é um bem do Senhor, amém? É um recurso do Senhor para nós. Nós temos que depender dele, sem dúvida. Amém? Vamos lá, o que, que nós temos que eliminar? Máximo de uma hora em redes sociais e olha lá, hein, gente. De novo. No máximo. Tá. Para alguns tem que ter muito. Elimine. Se tiver que olhar e-mails de trabalho em casa, procura um horário para fazer, né? Claro, se quando for e-mail de trabalho em casa,
no sentido de que o professor já tem um expediente durante o dia, né? E eu ainda tenho que olhar, gente, gasto, destino um tempinho, mas é aquele tempo. Faz uma vez só. Tem gente que fica ligado o tempo todo. Vai lá no celular, deixa eu ver se chegou e-mail novo, deixa eu ver se chegou uma coisa nova. Misericórdia, não. Elimine. Delegue. Tragam essa palavra também para o calendário, pro vocabulário de vocês. Tem coisa que dá para delegar, queridos. Tem coisa que dá para compartilhar. Delegue. Permita que outras pessoas possam te ajudar. Permita. Não vá a todos os compromissos que sua presença não seja indispensável. Delegue, de repente outra pessoa pode ir por você, não é verdade? Às vezes a gente quer centralizar, quer fazer tudo. Pelo amor de Deus. Não é assim. Amém? Nós temos que liberar tempo. Temos que... estou vendo alguém rindo lá atrás. Algumas carapuças vão descendo assim, ai meu Deus. Automatize o máximo, relatórios diários, sincronize informações para ganhar tempo, queridos. Anote tudo em um lugar só ou sincronize dispositivos, né? Usa a tecnologia a seu favor, sincroniza, ajuda muito, né? Então, são algumas dicas para liberar tempo. Nós precisamos liberar tempo para poder trazer o que é importante para a nossa agenda, bem? Para trazer o que é importante. Terceiro item, então, planeje. Bom, eu já defini os impactos, né? Já refleti sobre o que é importante para mim, quais os papéis, o que eu tenho que entregar. Já fiz um exercício de liberar o meu tempo, né? Então, vamos lá, temos que planejar. Use o tempo liberado de forma a inserir mais atividades essenciais na sua rotina. Semanalmente, ó, defina de 3 a 5 ações que você vai realizar na próxima semana que vão te ajudar a construir o impacto que você deseja nos seus papéis mais importantes. Vai fazer o planejamento da semana? Olha os seus papéis primeiro. Olha o que você disse que você quer entregar. E fala assim, o que eu vou fazer na próxima semana que vai me ajudar a entregar o meu resultado, a entregar o meu papel. Amém? Entendem isso? Ou seja, paute-se para fazer o seu planejamento, você tem que se pautar nos impactos que você quer entregar, porque aí você vai ver o que é importante. Você vai ver o que é importante. Então, defina de 3 a 5, pelo menos, ações que vão te ajudar a construir o impacto que você deseja nos seus papéis. Por exemplo, o esposo, tem que planejar lá, eu vou planejar um jantar romântico, né? Se eu não planejar, não vai ter, gente, não vai rolar, pode ter certeza, porque eu não vou fazer isso. Mas até em relação às relações sexuais também, eu lembro quando meus filhos eram bem pequenos, nós tínhamos que administrar o tempo mesmo, acordar mais cedo. Ixi. Você pede o gourmet, você pede tudo, mas mesmo tempo você... É verdade. É verdade, até isso tem que planejar, porque é importante. Amém, porque é importante. Então, assim, foi essencial para nós administrarmos o tempo e marcarmos mesmo. Era marcado, mas naquela época tinha que ser marcado, isso não havia nada. Porque vai aparecer um monte de coisa para você fazer. Se você não destinar tempo para aquilo ali, ele tem toda a razão. Amém? Faz parte do seu papel como esposo. Amém? Como pai, participar da apresentação do filho na escola. Ah, vai ter apresentação semana que vem? Traz para a sua agenda. O seu filho vai ver o quanto é importante, ele vai sentir o quanto ele é importante ver o pai dele lá na apresentação. É ou não é? Não é verdade? Hã? Eles ficam procurando. Ô pai, você vai mesmo? Pai, você vai conseguir ir, pai? É bem assim, né? Você vai conseguir ir? Nossa, você vai lá me ver, não acredito. Amém. Eu tenho que trazer para a minha agenda. Eu não coloquei lá que o meu papel de pai, o que eu quero atingir? Então, eu tenho que colocar na minha agenda. Não é verdade? Exercícios físicos. Eu tenho que pedalar pelo menos 3 vezes por semana. Põe na agenda. Põe, traz para a sua agenda. Você não disse que é importante? Sabe uma coisa que é importante para a esposa? Vai no médico dela com ela. Ixi. É verdade, esposas? É verdade. Quando ela te pede assim, amor, você pode ir comigo lá? Eu já penso assim, nossa, para ela é importante que eu vá.
né? Amor, você pode ir comigo lá? Aí eu, opa, é importante para ela. É importante para ela. O que, que eu posso fazer para administrar minha agenda e ir com ela lá? Né? Exatamente isso. Só exemplo, né? Mas só fazendo um parênteses aqui, uma coisa bem rapidinha. Pode ser que já ouviu falar do termo HIIT? Vou traduzir em português, é exercício de alta intensidade em pouco tempo. A educação física está procurando muita atenção para essa questão. Hoje, uma pessoa pode chegar a perder de 3 a 5 quilos em uma semana. Eu não estou querendo ser aqui sensacionalista, não, gente. Estou trazendo ciência. Quero voltar a dizer a mesma coisa que eu falei lá dentro. É científico, é fato. Se você fizer apenas 7 a, no máximo, para quem está iniciando, 18, 20 minutos por dia, durante as 24 horas, de 7 a 18, 20 minutos por dia, dependendo da situação biológica, de claro, psicológica, bem óbvio, você pode perder até 5 quilos em uma semana. E detalhe, que a ciência comprova hoje que existe uma separação no 100% de 20 para 80. 20% seria o seu, o que é mais aceitável hoje em dia, é o que você faz de exercício físico. Não estou falando aquela caminhada que você sai, porque você não tem nem bicicleta e nem carro, e você vai até o trabalho, não. É aquele tempo que você separa com o exercício. Exatamente. Então você consegue emagrecer 20% do 100. Então, se você tem 100 quilos, você vai fazer exercício físico, você tem como reduzir isso em 20%. Só que a boca, o que entra pela boca, né? Então, sim. Eu poderia fazer um paralelo com a Bíblia, que diz que é o que sai pela boca queimada, mas o que entra também, no mínimo, engorda, né? Engorda. Enfim. 80% do resultado que você quer ter com o seu emagrecimento, quando eu digo emagrecimento, estou dizendo de dentro para fora, é 80% controlado pela no que você não for. Não é verdade. É verdade. Isso é sentido. Eu acredito. É, mas é muito, muito mais relevante. Nós estamos sendo bombardeados por uma coisa chamada carboidrato, mas esse é outro assunto. É isso mesmo. Vou mandar aqui para a gente... Nosso tempo está acabando. Dentro do planejamento, semanalmente, destine um momento para cada atividade de impacto planejada. Né? Use a tecnologia a seu favor. Não se permita, naturalmente, ser dominado por ela. Né? Então, por exemplo, eu faço uso muito disso aqui, tá, gente? Eu tenho lá no meu Outlook, eu olho a minha semana toda e tenho os horários destinados, né? Exemplo, até que horário para isso, horário para isso. É claro que tem os horários não destinados, porque eu também tenho tempo livre para algumas coisas, né? Então, assim, você fazer um planejamento semanal, né, e trazer para a sua agenda aquilo que é importante, né, isso vai te ajudar a ter mais foco e disciplina. Se você não coloca no papel o que você vai fazer, ou no computador, né, o que você vai fazer, você pode se permitir, na verdade, flexibilizar demais e acabar abrindo mão. Então, assim, colocar o planejamento de maneira mais concreta, eu entendo que é imprescindível, é muito importante. Tá? Porque isso nos ajuda a criar foco e disciplina. Diariamente, faça uma lista de atividades, defina a ordem de prioridade, estimando o tempo que irá gastar. Ó, uma coisa mais ou menos nessa linha. Né? Eu tenho a minha agenda, né? E eu tenho, já tenho os meus símbolos que eu utilizo, né? Que eu faço a lista do que eu quero fazer naquele dia, do que eu entendo que é importante, né? E eu tenho o símbolo do que eu já comecei a fazer, não acabei, do que eu vou adiar para o dia seguinte, porque eu consegui repriorizar, né? E vou ali me pautando, e como eu gosto de chegar lá e só ticando, ah, fiz isso, fiz isso, fiz isso, nossa, que delícia fazer isso, né? Então, assim, olha, faça o seu planejamento, liste ali 3, 4, 5 atividades que você precisa fazer naquele dia, defina a ordem de prioridade, isso é muito importante. Né? O que eu não posso deixar de fazer hoje? É a minha prioridade. Né? Claro, tem coisas aqui que tem horário. Né? Aqui eu estou fazendo uma lista sem horário. O que está no horário é o que está na agenda. Né? O que eu ponho na agenda porque tem horário, eu não posso negociar. Agora, as outras coisas que eu posso fazer nos horários vagos, principalmente, eu tenho que ter a ordem de prioridade. Né? O que eu vou fazer primeiro? O que eu não posso deixar de entregar hoje? Então, isso tem que ter claro. Então, assim, é importante porque você fazendo esse planejamento, você já tem uma ideia. Primeiro, se cabe na sua agenda, né?
se cabe na sua agenda, e você define a prioridade, e aí, gente, é foco e disciplina. Não se deixe ser roubado, né? Se você não ter foco e disciplina, você começa pelo de baixo, faz o que apareceu, aí não, aí você não está fazendo a administração do seu tempo. Aqui são dicas práticas para que a gente consiga ter um planejamento concreto. Outra dica bem bacana, compartilhe. Sabia que essa dica é muito bacana? Grande parte dos planos de produtividade, eles não são colocados em prática em razão de um fator, que é a falta de disciplina. Como melhorar a disciplina ao colocar em prática o plano? Então, essa aqui é uma dica que a gente dá, que é o compartilhar. Ó, escreva o seu planejamento, porque você se compromete muito, muito mais com o que registra, é o que eu acabei de falar. Quer dizer, quando a gente registra, isso faz com que a gente se comprometa. Se é uma coisa que está só na nossa cabeça, não está visível, não está palpável, né? Não está tangível, a gente pode se perder um pouco mais. É isso, eu acho que é lá em cima, né? Então, dos antigos com esses novos aí. É. Você tem que usar aquele outro caminho lá, que é o quadradinho, senão não tem. Entendi. Compartilhe com alguém da sua confiança. Olha que interessante, é uma dica muito interessante. Né? De repente, quando eu compartilho com a minha esposa, olha, eu planejei para essa semana fazer isso aqui, de importante. Gente, isso traz até um compromisso psicológico. Sabe, porque eu já compartilhei, agora eu não vou querer voltar atrás. É verdade? Quando a gente compartilha, isso faz com que a gente se cobre um pouco mais. Até porque ela vai falar assim, e aí, amor? Você vai, já conseguiu fazer aquilo? Né? Então, gente, faz isso. É uma dica bem bacana. Né? Compartilha a tua missão, compartilha os teus papéis. Né? Compartilha com alguém que pode te ajudar, com alguém que pode te lembrar, com alguém que pode te incentivar. Amém? Essa é uma dica bem bacana. Né? Que ajuda a criar disciplina. Amém? Estabeleça uma rotina de verificação. Né? Eu acho que, assim, quando eu falo de planejamento diário, eu também tenho que fazer uma verificação diária. Né? Diária. O que eu trouxe para aquele dia, verifica, gaste ali pelo menos, gente, uns 15 minutinhos por dia para verificar o que foi feito, avaliar por que, que você não conseguiu entregar. Avalia, essa avaliação é importante. Poxa, eu deixei o meu tempo ser roubado por aquilo e por aquilo. Então, isso vai fazer com que você reflita para o próximo dia, para você se policiar melhor. Avalia como é que foi a tua entrega naquele dia e planeja o que você vai fazer no dia seguinte. Né? Ou faz isso no final do dia, ou faz isso na primeira coisa na manhã. Né? Tomei meu café, tem gente que faz isso. No café já senta ali e dá uma passada na agenda, o que eu vou fazer. Né? Poxa, ontem eu não consegui entregar por causa daquilo, vou me policiar melhor. Né? Então, assim, essa rotina de verificação, ela é importante porque ela ajuda a criar disciplina. Amém? Crie alavancas positivas, recompensas, ou negativas, restrições, que incentivem o cumprimento de metas. Essa é uma outra boa dica. Né? Às vezes, você mesmo criar as suas alavancas positivas. Olha, se eu conseguir entregar, né, eu vou fazer isso. Ou, se eu não conseguir entregar, amanhã eu já vou me restringir um pouco mais. Né? Não vou... Se eu não conseguir entregar, amanhã eu não vou me dar o luxo de, sei lá, não vou me permitir assistir aquele programa, né? Vou assumir esse compromisso comigo, porque eu quero ter realmente as minhas alavancas emocionais, psicológicas, né? E disciplina para que eu possa conseguir cumprir aquilo que eu me determinei. Amém, queridos? Então, nós falamos de, primeiro, escolher o impacto. Amém? Saber claramente que impacto eu quero causar, deixar, que legado eu quero deixar, os papéis, o que eu quero entregar. Bom, ciente daquilo que é importante, daquilo que é a vontade de Deus para mim, com toda a sabedoria, nós temos que fazer o exercício de liberar o nosso tempo, tirar tudo que é quadrante 3 e 4, né? Priorizar mesmo, automatizar, delegar, enfim. Depois nós vamos fazer a rotina de planejamento, nós temos que trazer o planejamento, né, para a nossa vida, tangível, né, usa, faz isso no papel, faz isso no computador. E essa dica que também não é menos importante, que é ter os teus aliados, né, compartilhar aquilo que você está planejando, compartilhar o que é importante, porque você vai ter pessoas que vão te ajudar.
né, a também criar a disciplina. Amém? Então vamos lá, gente. Que aprendizados vocês levam? Eu queria ouvir um pouquinho também de vocês. O que que a gente vai colocar em prática de imediato? O que que nós podemos nos comprometer, né, diante da reflexão que a gente fez? Queria pelo menos aí três pessoas falando alguma coisa. Técnica, né? Essa é uma técnica. Vou me esforçar para fazer melhor, mas como? Não é só trabalhar o emocional. Um mapa muito prático de como fazer isso. Né? Amém. É claro que com isso aí é só uma ferramenta. É. Né? Você, diante de Deus, agora vai querer criar a sua disciplina, temor, não é verdade? Deixa eu te perguntar, porque aquela tríade, ela é, eu acho que é do Servácio, tá? Servácio, né? A tríade, né? A tríade? É. Acho que é. Tem dois lá que acho que escreveram, é. Né? Sim. Essa uma outra pessoa que desenvolveu. Os quatro fatores aqui de produtividade? É outra pessoa. Eu, não tenho, eu tenho o autor e depois eu posso... Para pesquisar, claro. Posso pesquisar para você, sim. Beleza. Eu realmente quis trazer para vocês algo um pouco mais prático também. Não só as reflexões, mas algo que vocês pudessem levar. Na segunda página, inclusive, tem perguntas que vocês vão levar para casa para vocês refletirem. Amém? Respondam aquelas perguntas. Reflitam. Eu quis trazer mesmo algo que vocês pudessem refletir e trazer de prático. Amém. Mais um depoimento? É interessante porque nós vemos a palavra do Christian, que ele falou daquela história que ele contou que o cachorro estava correndo atrás do coelho e dos demais que acompanhavam. Né? Então, a gestão do tempo é justamente isso. Não é só sair do lugar, né? Saber para onde ir e saber como ir. Eu acho que foi de grande valia nesse sentido. Né? Nós todos sabemos que temos tempo, né? Mas o que fazer com ele, como utilizá-lo, fica mais importante. É verdade. Amém. Que Deus possa ter nos falado, né, de fato, sobre como, primeiro, que esse é um recurso dado por Ele. Nós temos que ser bons mordomos, né, e nós temos que trazer aquilo que é a vontade do Senhor para a nossa vida. Amém. Nada vai funcionar. Isso mesmo. Porque quando ela falou, né, quando a gente chega lá, mas eu fiz isso, isso e isso. Se você não sabe o propósito que Deus quer que você realize, você pode fazer tudo que você não vai chegar lá e vai ter realizado aquilo que Deus realmente queria que você realizasse. Isso mesmo. E isso tem a ver com chamado, né? Tem Amém. A ver com propósito para que nós somos criados. Então, e você só vai saber, né, qual é o seu chamado
qual é o chamado que você tem, qual é o seu propósito de Deus que você tem, tendo intimidade com Ele. Então, se isso não for prioridade, se isso não for importante na nossa vida, nada vai dar certo. Amém. Eu queria só passar um vídeo de 3 minutinhos para a gente encerrar, pode ser? Eu gosto dos videozinhos, vocês viram, né? A verdade é que nós estamos aqui apenas de passagem. A gente pensa que a vida é para sempre, mas esquece que nada é para sempre. Passamos a vida numa correria, como se fôssemos robôs que nascem já montados e programados. O ser humano vive ou simplesmente sobrevive? Pois, não sei, a vida além de curta é um mistério. Sendo assim, devemos vivê-la como se não houvesse amanhã. No entanto, quem somos nós para falar sobre a vida ou como ela deve ser? A vida é curta, longa, triste, alegre, divertida, assustadora, fácil, complicada, tudo isso e mais alguma coisa. Ou é simplesmente a vida? Resta-nos aprender a viver, fazer o caminho que nos foi atribuído, deixar ou não a nossa marca e depois simplesmente partir e ter esperança de que esta vida, sem sentido, no fim, nos ensine o sentido. Acredito que a vida tem algo reservado para cada um de nós. Aproveite cada momento da sua vida ao máximo. Passe o maior tempo possível com as pessoas que você ama, família, amigos e amores, e torne esses momentos inesquecíveis. Pode ser a última vez que vocês estejam juntos, vivendo e aprendendo. Problemas, esses todos temos. Pode ter certeza, a diferença é saber que um dia todos eles, mais cedo ou mais tarde, vão se resolver e provavelmente daí surgirão outros. Não podemos ficar esperando a ausência de problemas para sermos felizes. A felicidade está aí, de graça, e para quem quiser tê-la. O que precisamos é saber enxergá-la em cada pequeno presente que recebemos o tempo todo em nossas vidas. Na vida não importa como somos. O que vale é que alguém nos aprecie e nos aceite, amando-nos incondicionalmente. A vida nos proporciona muitos momentos, aprendizados e decisões. Aproveite a vida da melhor forma possível. Ontem era janeiro, rapidamente hoje é dezembro, e amanhã novamente janeiro será. E assim vai passando, flores, sol, folhas e frio. A vida em forma de estações, como prova de que o tempo segue reto. Até que, com fé naquele, vida e saúde possamos ver ruga, feliz no reflexo do espelho. Essa vida é bem rápida para a gente desperdiçá-la com o que não vale a pena. Não conduza a nossa felicidade, o nosso esforço e cada suspiro nessa nossa passagem por aqui. Aproveite da melhor forma. Cada pessoa tem sempre alguma coisa para partilhar, sabia? Fico aqui com minhas palavras, desejando que você receba todas as energias e bênçãos. Viva a sua vida com entusiasmo e com muita positividade. Deus nos deu o dom da vida, não para desperdiçarmos, mas para descobrirmos o essencial para ser feliz. Amém. Bom. Com isso. Ok. Só para que vocês saibam, eu trabalho com consultoria na área de gestão de pessoas. Também trabalho com assessment. Assessment é avaliação de perfil, de competências, avaliação de perfil no sentido de pontos fortes, pontos a desenvolver. E trabalho também com coaching, que também é uma ferramenta bem bacana para ajudar a alavancar resultados, melhores resultados, né? Então, isso tudo faz parte do material que eu utilizo em coaching, treinamento, né? E espero que, de fato, tenha podido abençoar os irmãos. Né? Muito obrigado. Dá tempo de fazer estudo? Dá tempo de fazer estudo? A gente tem que dar o tempo. Ele tem tempo. Não, é. Sou baixinho, não dá para nada.